casaco hoje? Era grande ou pequenino? Não. Vai trazer água para a gente, que é assim. Florence and the Machine, Imagine Dragons, The Destroyers, Metallica, Toy Cinema Club, muito mais. 6, 7, 8 e 9 de junho, no Passeio Marítimo de Algés. Garante já o teu bilhete em nossalive.com. Thank you.
Thank you.